As imagens de celular mostram o momento em que a residência pegava fogo. A casa fica nesta rua, por trás do Acampar, no bairro de Nartimariz, e chamou a atenção das pessoas que participavam de um evento no clube. As chamas só foram contidas por causa da ação dos moradores do bairro. A gente estava num evento aqui que tinha acontecido no Acampar. Aí o aluno guarda meio ambiental, Railson, avistou de longe uma fumaça. Aí disse, Sargento Santos, acho que é uma casa que está queimando ali, naquela outra rua. Aí a gente veio para cá, chegamos aqui, tem a população já aqui, a gente botou a porta dentro e começamos a apagar com água mesmo, sem extintor, só com a água mesmo. O fogo destruiu todos os móveis e o telhado da casa e deixou Dona Josefa assustada. Era muito alto, um fogo, uma fumaça escura, preta. Preta, que lá da minha casa eu avistei, pensei que era a minha casa ali embaixo. Corri, quando eu cheguei aqui, estava todo mundo jogando água. Eu digo, minha gente, não jogue água em energia, que dá cada um pipoco. Mas porque energia não gosta d'água, não é? Corri para ali, porque energia ela não brinca com ninguém, não é? Se a energia incendiasse aqui, incendiava todo mundo, não era? Matava todo mundo. A casa pertence a um homem conhecido como Jucinaldo, mas há meses ele não mora mais aqui, porque foi preso no ano passado, acusado de roubo de motos. A residência estava servindo como depósito de motos roubadas. Desde então, ninguém mais veio ao local e o incêndio pode ter sido iniciado por causa de um curto-circuito. Temendo novos riscos, a polícia militar isolou a área. Ninguém se feriu e a movimentação acabou sendo a diversão da garotada.